Senhores membros da mesa, senhores vereadores, senhores servidores, público presente, telespectadores, internautas, bom dia a todos. Na presente data de 4 de abril, às 9h50, para darmos início à nona sessão ordinária do ano 2024, solicito à primeira secretária que faça verificação de presença. Estão presentes os vereadores Abner Rosa, vereador Dude, vereador Edgar Sazak, vereador Hernani Barreto, vereador Luiz Flávio, vereadora Maria Amélia, vereador Paulinho do Esporte, vereador Paulinho dos Condutores, vereador Dr. Rodrigo Salomão, vereador Rogério Timóteo, vereador Roninha, vereadora Sônia Patas da Amizade, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Senhor presidente, temos quórum. Sob a proteção de Deus e com o coração inteiramente voltado para a pátria e para a comunidade a que servimos, declaro aberta a presente sessão ordinária. Peço a todos que se levantem para a execução do hino nacional brasileiro e informo que, após a execução do hino, o vereador Rogério Timóteo procederá à leitura de um trecho da Bíblia. Thank you.
Quero deixar um versículo para todos os vereadores, público que está assistindo à TV Câmara neste exato momento. Está em Romanos 14, versículo 2, 3, 4 e o 5. Porque um crê, de tudo se pode comer. O outro, que é fraco, come legumes. O que come, não despreze o que não come. E o que não come, não julgue aquele que come, porque Deus o recebeu. Quem és tu que julgas o servo alheio? Para o seu próprio Senhor, se ele está de pé ou cai, mas estará firme, porque poderoso é Deus para firmá-lo. Um faz diferença entre dia e dia, mas o outro julga iguais todos os dias. Cada um esteja inteiramente seguro em sua própria mente. Neste instante, passaremos à fase da sessão ordinária, em que serão lidos e votados, conforme disciplinado, os expedientes dos vereadores. Então, solicito à primeira secretária que faça a leitura das sínteses das moções protocoladas para esta sessão. Moção número 227. Registro transcurso do Dia Mundial da Conscientização.